Suzumiya Haruhi no Yutsu, ou A Melancolia de Haruhi Suzumiya, em tradução livre, é o título do primeiro volume da série de light novels Haruhi Suzumiya, escritas por Nagaru Tanigawa, começando em 2003. Elas narram as desventuras da Brigada SOS, um clube escolar montado por uma adolescente chamada Haruhi Suzumiya, que quer muito encontrar alienígenas, telepatas e afins e brincar com eles. E ela nem sabe que basicamente todos na brigada são justamente isso, e que ela também é algo do tipo. A série foi bem recebida desde o começo por seu elenco carismático e pela forma única como explorava conceitos de ficção científica, mas só realmente decolou na popularidade quando foi adaptada em anime pela Kyoto Animation em 2006, sob o título do primeiro volume da série, com uma animação caprichadíssima, como é típica do estúdio, e tomando a decisão ousada de exibir os episódios fora de ordem, que funcionou bem aqui, apresentando o mistério de quem Haruhi é e de quem os seus colegas são de uma forma bem mais intrigante do que uma adaptação cronológica apresentaria. E ele foi imensamente popular na época, entre 2006 e, sei lá, 2008 mais ou menos. Na internet, todos falavam dele, todos faziam cosplay e fanarts e escreviam teorias. Tanta coisa que é até meio intimidador tentar aprender mais sobre a série. Mas relaxem, porque eu estou aqui para mostrar para vocês tudo que vocês precisam saber sobre A Melancolia de Haruhi Suzumiya. E tudo que vocês precisam saber sobre A Melancolia de Haruhi Suzumiya é... Keep.